Oi, maternal, vamos para a nossa aula? Agora, no livro Natureza e Sociedade, nós vamos estudar sobre semelhança e diferença. Entre as pessoas existem semelhanças e diferenças, na cor dos olhos, na cor do cabelo, na cor da pele e tamanho. Isso também acontece com os animais. Existem semelhança entre eles e diferenças. No tamanho, no tipo de pele, alguns têm pelo, outros têm penas, alguns vivem na água, outros na terra. Nós, os seres humanos, somos animais racionais, que possuem a capacidade de raciocinar sobre as coisas. Não age somente por instinto. O homem é capaz de inventar muitas coisas que facilitam o nosso dia a dia. Os animais não inventam coisas, mas vivem suprindo suas necessidades. Na página 43, no livro Natureza e Sociedade, nós vamos observar e circular o corpo com características semelhantes ao seu. Qual desses aqui tem o corpo parecido com o seu? O passarinho, a aranha, o caranguejo, a baleia, a cobra, o menino ou a menina? Então, vocês vão circular qual o corpo com a característica semelhante ao seu. Tá bom? Meu nome é Vanessa, tenho 11 anos, moro em Cadelmota, Minas Gerais, e quero saber por que os animais são diferentes dos seres humanos. Vanessa, nós os seres humanos também somos animais. Precisamos alimentar, respirar e descansar como qualquer animal. De fato, é interessante perceber como os outros animais são diferentes dos seres humanos. Alguns vivem em árvores, outros vivem debaixo d'água e alguns até mesmo debaixo da terra. Por outro lado, fazemos algumas coisas que os outros animais não fazem, como compor uma bela canção. Você nunca viu um coelho tocando guitarra nem uma galinha dançando balé clássico, certo? Somos bípedes, andamos eretos e temos duas mãos livres, muito habilidosas, que nos permitem fazer tricô ou construir um monte de coisas. Também falamos diferente dos outros animais e conseguimos nos comunicar muito bem através da linguagem. Podemos contar histórias da época dos nossos avós, explicar como funcionam as coisas ou até mesmo imaginar como será o mundo daqui a milhares de anos. Isso nos permite viver em sociedade de uma forma bem diferente dos outros animais. Quase todas as características que nos diferenciam dos outros animais se relacionam direta ou indiretamente ao nosso cérebro. Ele é bem grande, principalmente a sua parte mais superficial, chamada de córtex cerebral, e o seu desenvolvimento nos dotou de capacidades que os outros animais não possuem. E para caber dentro da nossa cabeça, o nosso cérebro fica todo dobradinho. Com ele, criamos objetos para nos adaptar a ambientes que não vivemos naturalmente. Não podemos voar como os pombos e nem respirar debaixo d'água como os peixes. Mas somos capazes de construir submarinos e aviões. E estes objetos nos ajudam a permanecer debaixo d'água e a voar bem alto. O quê? De novo! Tão legal, ó minha gente,
Perceber que é mais feliz quem compreende que a amizade não vê cor nem continente, e o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, toda graça. Amigo é de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente, todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo, todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, Eu sei. eu não sou igual a você, Sei também. mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Eu tenho amigos de todos os jeitos e de todos os lugares. Mesmo eles sendo diferentes, eu gosto muito deles. Essa é a verdadeira amizade. Tão legal Ó, minha gente. perceber que é mais feliz quem compreende que a amizade não vê cor nem continente. Que o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, toda graça. Amiga de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente, todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo. Todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim, Eu sei. eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, Não, não, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Que não. Você não é igual a mim, eu sei. eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Não importa se você é diferente de mim. Eu gosto de você mesmo assim. É isso aí. Que não. Você é meu amigo, mesmo sendo alto, baixo, gordo, magro, careca ou cabeludo. Eu gosto muito de você. Eu tenho amigos de todos os lugares, de todos os jeitos.